recompensa. Hoje ele não disse nada, o que será que ele está a pensar? Tipo, onde é que está? Ele não disse nada, ele cá com ele. Aquele sacola vai levantar o barro todo. Ah, esta merda, isto é muito. É muita invenção para o meu gosto. E também não acho piada nisso. Mas pronto, quem gosta, gosta. No mesmo. Esse caralho, isto está com os 4 de hoje, não sei se fosse os 4 do Zé. Tu ias ver então que era uma série atrás. Os 4 de hoje corta metade. Aqueles à frente dos 4 enxerto num só há sempre pancada. Aquilo chega ali e amarra. Para-choques. Pois era o que eu estava-te a dizer. Estava a fazer uma força do caraças. Se fosse para essa panela ficar neste carro, tinha de ser feito outros apuros. Está a ser muito isto. Ela mesmo ali já tem a bocalha muito maior que o carro. Muito mais à frente. Vê onde a bocalha desta feita. Ok. E olha. Olha esta. Maior, não tem nada a ver. Quem gosta, gosta. Eu até não desgosto do Rafeiras. Mas fora isso. E não grama é o facto dela ficar aqui a forçar as para-choques. Malhar o Rafeiras e o barulho. Até gosto. Olha aqui, não, não acho. Eu acho que o som com essa panela fica melhor. E estava com o chip de origem? Não estava com o de grupo?